Vai olhando lá, lá no fundão, vê se vocês vê alguma coisa diferente aí. Fica olhando bem mesmo. Olha bem, lá no fundo lá, ó, lá no fundo. Olha lá. Suas minhoquinhas fininhas. Que é isso, Juju? Ô, Juju, vem fazer um lanchinho. Olha o Kinder Joy! Olha o Kinder Joy! Olha o Kinder Joy! Ô, Juju! Vem cá pra você ver o pezinho de laranja, como tá bonito. Tadinho, formiga comeu ele. Abaixa aí pra você ver mais de perto. Tá bonito? Ô, Juju, oi. Tem uma surpresa aqui pra você. Você quer ou você não quer? Eu quero. Tem certeza? Aham, que eu tô brincando. Absoluta? Tem certeza? Então toma. É uma cigarra, bobona. Tira, tira. Não é só. Eu não quero, tira, tira. Vai lá no banheiro e pega o rolo de papel higiênico pra mim, porque eu tava no armário, acabou? Vai lá rapidinho. Obrigada. Credo, você quer cocô? É cocô não, bobona. Isso é Danete que eu passei. Isso é Danete, é iogurte. Tem cocô, credo. Que cocô, menina? Onde tem cocô? Ali aonde tem cocô? Ali tem cocô no box. Chega lá perto pra ver se é cocô mesmo. É cocô, hein? Não é cocô não, menina. Aqui, ó. É um rolo de papel higiênico, ó. Toma o cocô aqui.